Você já ouviu falar em Botox para dor na mandíbula? Não é só estético. O Botox terapêutico é usado para relaxar os músculos que estão contraindo de forma excessiva, principalmente em casos de bruxismo e DTM. Isso ajuda a diminuir a dor, reduzir o apertamento e aliviar a sobrecarga na articulação. Mas não é para todo mundo. Cada caso precisa ser avaliado com cuidado. Porque o mais importante não é só aliviar o sintoma, é entender a causa do problema.